close and Happy will go down. MBK, what a spray down. Triple quad kill. They all line up. Alucard making a way, caught in the heels. The strike comes in for Rain! Oh! Simple just jumping, catching into the side. He's going to fall down again. Oh! Why is this trap from Simple? Why is this? Você se considera um especialista em esportes? Aposte em bets.net. Partidas profissionais ao vivo com times do mundo todo. Retire seus ganhos instantaneamente com suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora, link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Hoje vim trazer um vídeo muito esperado por muitas pessoas, inclusive eu. Eu tava esperando muito pra fazer esse vídeo, que é revelando pra vocês a nova cache no CSGO. A cache remasterizada, fizeram um remake da cache. Então se você tá ansioso pra ver como a nova cache ficou, já deixa o likezão aí no vídeo, baixa a telinha, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo aqui. E manos, é muito importante fazer isso, ó, presta atenção. Assim que eu terminar de mostrar a cache, abaixa a telinha e comenta alguma coisa. Comenta, pô Saulão, gostei da cache. Pô Saulão, não curti muito não. Porque você comentando, o YouTube vai meio que entender que você gosta do meu conteúdo. Então ele vai começar a te notificar e tudo mais. Tô aqui no site oficial da ESL One. No momento que eu estou gravando o vídeo, ó, é 2:02 de domingo, dia 29 de setembro. Hoje a nova cache será lançada. Quando? Que hora, Saulão? Daqui meia horinha. Tá marcado um showmatch pra 12:30. Showmatch é só uma partida de exibição mesmo, tipo, algumas pessoas famosas devem jogar lá. É como se fosse um amistoso antes da final, que hoje também é a grande final da ESL One. Aí vai rolar esse showmatch na nova cache. Então ainda não tá disponível pra jogar no CSGO. Eu não sei exatamente quando o CS vai lançar mesmo pra gente poder jogar, mas a cache já tá pronta, a gente já vai conseguir ver tudo e muito provavelmente essa semana ou na outra já deve entrar no CS pra gente poder, ó, taca-lhe pau. A única informação que a gente tem até o momento é essa imagem. Só isso que a gente sabe da nova cache. Só isso. E quais times vão jogar nessa nova cache? Vai ser basicamente um misturadão. Em um dos times vai estar Stewie, Ethan, Nitro, Steel e Jax. E no outro time vai estar Elige, KNS, Tariq, Config e Twists. Ó, eu não queria falar nada não, mas eu acho que esse time de baixo aqui vai ganhar. Quem vocês acham que vai ganhar? Então, rapaziada, sem mais enrolação, vamos lá ver a nova cache no CSGO.
Então, galera, essa foi a nova cash. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não se esqueça, deixa aquele like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens! Queima de estoque na Next Store. Quer comprar as melhores skins pelo melhor preço do Brasil? Compre agora mesmo na nextstore.com. Eles vendem skins, facas, luvas, chaves, adesivos. E se a skin que você quer não tiver na loja, eles fazem encomendas também. Mano, a variedade de skins aqui na Next Store é uma coisa de outro mundo. Tem desde as skins high tier, nossa, top mesmo aqui, Dragon Lore, muita skin da hora, até as skins mais simples, as skins de 15, 20 reais. Depois que você escolher a skin que você quer comprar, como por exemplo essa WP Dragon Lore, se você quiser comprar ela, você manda ela pro seu carrinho de compras e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O. Utilizando esse cupom, você vai ganhar um desconto exclusivo e ainda vai ajudar bastante o Saulão. E o salve exclusivo do vídeo de hoje vai para o Iron Oliveira, que comprou uma luvinha, uma USP, uma M4, uma AUG, uma AK e uma Desert Eagle na Next Store, utilizando o meu cupom promocional. Iron, muito obrigado mesmo e tamo junto. Obrigado pela força, de coração, ó. Um beijo pra você, meu querido.